Batatais é uma cidade acolhedora, mas a gente só abre as portas para quem nos faz bem. Não deixe o Aedes aegypti fazer da nossa cidade o seu lar. Dengue, zika vírus e chikungunya matam. Por isso, feche as caixas d'água e limpe as calhas, coloque areia em pratos de plantas, retire a água de pneus e garrafas, feche lixeiras e sacos de lixo e tampe os ralos. Em Batatais, nem todo mundo é bem-vindo. Aqui só entra quem faz bem pra gente. Prefeitura da Estância Turística de Batatais. Novos tempos.